Oi, eu sou Sheila Ferreira e mais uma vez estou com vocês. Hoje nós vamos fazer esse vestido aqui, ó. O nosso fashion suíço, o nosso vestido maravilhoso, esse aqui. Vou estar fazendo ele com vocês hoje aqui no canal. Mas antes eu gostaria de pedir para você que não é inscrito no nosso canal, que se inscreva e ative o sininho para receber as notificações. Assim, toda vez que eu fizer vídeo novo, você será notificado e nos acompanhe nas nossas redes sociais. Temos Instagram, Facebook. Eu tenho meu Face, meu Instagram particular e vou amar encontrar vocês por lá. Bora lá fazer essa peça então? Vem comigo, vamos lá, é rapidinho. Mas antes, roda a nossa vinheta aí! Então vamos fazer o nosso vestido fashion suíço. O que que a gente vai precisar? A gente vai precisar de botãozinho Rita, tá? Vamos precisar de pérolas, tá? Pérolas assim, tá? Enfeito, né? Enfeitinho, assim, pra te colocar no vestido. Então, a gente vai precisar de pedrarias, tá? Aí, você coloca o que você tiver, o que você quiser, enfeita à sua vontade. E os moldes, né? E pra saia, eu tô usando a tule. Tá? O tule, né? E tô usando esse voal brilhoso aqui, tá? Então, esses são os tecidos que a gente vai usar. Então, bora lá, ok? Aqui as lapelas do bolso, duas vezes. Esse aqui é o nosso filete das costas, uma vez. Tô usando a malha tweed, tá? Malha tweed preta e malha tweed aqui xadrez. O outro que eu fiz com malha tweed e lã tweed, tá? E de forro, eu tô usando tactel, ok? Gola, quatro vezes. Frente, você vai cortar duas vezes no xadrez, duas vezes no forro. Costas, uma vez dobrado. E aqui, o nosso forro, uma vez dobrado no tactel. Ok? E as nossas sainhas, você vai cortar quatro vezes no tule e quatro vezes aqui nesse voal, tá? Então, bora lá fazer a nossa peça. Vamos preparar as nossas costas. Vamos pegar as nossas costas aqui e a nossa... Nosso filete preto. Vamos fazer pique aqui nas costas, né? Como você já sabe, eu gosto de trabalhar com piques, né? Aqui, a gente vai dobrar aqui pra dentro. Vai colocar aqui, ó. Pique aqui, a gente vai pegar do lado do pique, tá? Essa coisa a gente vai fazer aqui. Dobrar aqui pra dentro, a gente vai usar botãozinho Rita, tá? Vamos pegar as nossas lapelas.
virar e prespontar. Passará uma costura de segurança aqui em cima. Mesma coisa aqui, tá? Virar e despontar. Agora, aqui, a gente vai colocar os dois na mesma altura, mesma distância, tá? E vamos passar uma costura aqui. Mesma altura, mesma distância. Viramos para baixo, prespontamos. Ficou assim. Depois a gente vai colocar as pérolas aqui. Vamos pegar as nossas golas. Vamos juntar elas. Virar no direito. Para espontar. Aqui vamos juntar as nossas golas. Reserva. Vamos pegar as nossas frentes. Vamos pregar aqui os nossos ombros. Agora, vamos pregar a nossa
nossas golas aqui. Assim. Agora vamos pegar nossos forros. Agora vamos pegar nossas costas. Aqui, ó. Nesse risco aqui é onde a gente vai vir pegando as sainhas, tá? Então, aqui. Então, aqui, nessa pontinha aqui, você faz um pique pra você saber que é daqui até aqui, tá? Por mais que já tenha pontinha ali, mas é bom, tá? Vamos franzir as nossas saias antes, tá? Vamos franzir elas de duas em duas, tá? De duas em duas, tá bom? Então, bora lá. Sempre franzindo de duas em duas. As tule também, tá? Sempre de duas em duas.
segredo para ela já ir franzindo quando você passa a reta é você dar uma leve puxada aqui, ó. Ó, tá vendo? Dá uma leve puxada, ela já vai franzindo. Ela vai fazendo franzido, tá? Ó, segura bem aqui e dá uma leve puxada. Ela já vai deixando franzidinho. Depois é só você ajeitar. E agora, a última tule. Duas em duas sempre, tá? Coloca aqui debaixo, dá uma leve puxada aqui. Ó. E ela já vai franzindo. Se você quiser franzir mais, você só puxa a linha. E agora, vamos pegar as nossas costas, tá? Se você quiser dar uma limpada na overlock, é bom, tá? Mas, caso você não queira dar uma limpada, você vai pegar essa parte aqui das costas, ó. Daqui do pique, até aqui nesse outro pique, vai passar ou um filete, tá? Ou você vai dobrar assim, ó, uma vez pra dentro, outra vez pra dentro. E fazer um acabamento aqui, ó. Tá? Mesma coisa aqui embaixo, tá? Aquela bainha de lenço que eles falam, né? Fizemos a nossa bainha, ó. Fizemos nosso acabamento aqui. Agora, vamos pregar as nossas saias, tá? Eu gosto sempre de começar pela última aqui, tá? Então, pela primeira, aliás, aqui, a de cima, né? Pra vocês entenderem bem. Então, eu vou franzir aqui mais um pouco. Deixar do tamanho aqui e vou pregar daqui até aqui, tá? Onde a gente começou a nossa bainha, onde a gente terminou nossa bainha. Franzido. Puxo franzido bem no meio aqui, né? Pra ficar mais bonitinho. A gente sempre deixa mais franzido no meio, tá?
assim. Ficou assim. Agora, a gente vai pregando o resto, tá? Vai pegando a outra. E vamos pregando. Mais uma saia pronta. Agora, vamos colocar mais outra saia aqui. E agora, é as de tule, tá? Vamos franzir bem elas aqui. Você pode colocar mais sainha, pode colocar menos, fica a critério de vocês, tá? Eu gosto de fazer assim. Mesma coisa, tá? Aqui assim. Agora, o último. Franzimos bem aqui e vamos pregar o último. Última tule, últimas sainhas de tule aqui embaixo. Bora lá. Assim, a nossa. Aqui, nosso forro, a nossa sainha pronta, tudo pregado, tudo certinho. A gente vai pregar
as frentes aqui. Só que é assim, ó. A gente vai pegar as nossas frentes aqui, ó, tá? No avesso, tá? Assim. As saias pra cá. E aqui a gente vai pegar as nossas frentes. Agora, vamos pegar a nossa peça principal. E aqui, estão vendo que isso aqui tá no avesso, né? Aqui, a gente vai pregar as nossas peças, tá? Primeiro, a gente vai começar pregando aqui, aqui em cima, né? Pra deixar já pronto. E as nossas cavas aqui, né? Vamos pegar aqui as nossas cavas. Do outro lado. Vamos fazer pique. E vamos virar a nossa peça.
a gente vira a peça, a saia fica na frente, ó, gente. Tá vendo? Agora, a gente vai pregar aqui do lado, ó. Aqui, essa parte aqui. A gente vai encontrar com essa parte aqui, ó, tá? Ó, fogo com fogo. Tecido principal com tecido principal. Ok? Então, bora lá. Ele não encontra aqui, tá? Porque aqui a gente tem que dobrar para dar acabamento, por isso que é maior, tá? Ó. Mesma coisa aqui, tá? Ó, aqui, direitinho para vocês entenderem, né? Frente, essa parte aqui a gente vai encontrar com essa parte aqui. Ó. Deu para entender? Assim, ficou assim. Agora, a gente tem que fechar essa parte da frente aqui que ficou sem fechar, tá? Até aqui, né? Pra daí a gente dar acabamento ali, vim dando acabamento. O que que a gente vai fazer? A gente vai vir aqui, ó, vira aqui. Pega costura com costura aqui, certinho. E fecha aqui. Costura, costura certinho. Fechamos aqui. Mesma coisa aqui. Vai pegar aqui, virar pra cá, costura, costura aqui certinho, casar, costura, costura aqui. Então, costura, costura. Casamos a costura aqui. Fechamos aqui. Assim por enquanto. Aqui a gente vai passar uma costura aqui em cima dessa saia aqui para ela sentar bem, tá? Só puxa para cá e vem passando uma costura. Thank you.
gente vai dobrar pra dentro. Dobra aqui, tá? Certinho. Coloca por cima da saia. E aqui vamos começar a prespontar a nossa peça. Fechar aqui, tá? Ó, dobramos aqui, acertamos certinho tudo. Colocamos pra dentro aqui, dobrado pra dentro, pra dar acabamento. E vamos passar para esse ponto. E aqui a gente continua prespontando a nossa peça. E aqui a gente presponta a nossa capa. Agora a gente vai colocar os nossos botõezinhos aqui.
E aqui os nossos enfeites. Eu vou usar pérola. Vocês podem usar outras pedrarias, né? Eu vou estar usando pérolas. Bora lá, então. Então, aqui a gente já pregou as nossas pérolas, nossa pedra aqui. Agora, a gente vai colocar o botãozinho aqui, tá? Já volto para mostrar para vocês como que ficou a nossa peça. Já voltamos. Então, tá aqui a nossa peça pronta. Olha só como que ficou. É isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu amei o resultado. Eu gosto sempre de lembrar vocês que o sucesso de vocês também é meu sucesso. Bora fazer roupinhas pet. Bora aproveitar aí, gente. Nosso ramo, nosso mercado é o que mais cresce, né? Não tem crise no nosso mercado. Então, bora aproveitar aí, gente. Bora anunciar, bora fazer essas peças maravilhosas, anunciar. Olha só. Espero muito que vocês tenham gostado. Beijinhos para vocês que torcem por mim. Tchau, tchau. Até a próxima. Lembrando que se Deus está no negócio, o sucesso é garantido, né? Então, bora lá, bora aproveitar. Sucesso aí para vocês. E bora fazer essas peças maravilhosas. Beijinhos. Tchau, tchau. Eu amo muito vocês. Tchau.